WhatsApp. Ou 30 ou 40% de desconto. Já está acabado. Muito bom. Já está. Agora tenho ali um anjinho. Vou ligar a carne lá embaixo. Que é a grada pelo beijo. Ai, pô. Eu tenho um bocadinho maior. Já está. Agora, para cima. Anda, minha linda. Deixa eu lavar, não? Se calhar é melhor. Olha para isto! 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 É tudo à casa! Cada vez a carne está melhor! Dá sol, veja a sujeira! Vamos tirar uma fotografia! Fotografia, caralho! Com aquele caranguejo ovado. Caranguejo ovado.
Espetáculo. Aparece mais estas? Ora, valeu, é aqui do Brasil, Que punhas, amigo!